IM pra todo lado. É... Você distrai eles. Eu dou um jeito de entrar. Tem guardas pra todo lado. Talvez não seja uma boa ideia. Droga! Eles estão fechando tudo. Eu entrei! Os tubos de ventilação são enormes. Entrando no alcance. Parece que a AIM construiu em torno do arquivo original. É tudo novo. O original deve estar mais pro interior do prédio. Vou continuar procurando.